A melhor rapadura do Nordeste aqui, ó. Diretamente com Pedro disse. Esse é o Tonho, né? Lembro de você ainda. Que eu trabalhava aqui com o Derival, ó. Eu trabalhava ali e ele aqui, ó. 30 anos atrás, 40 anos atrás. Muito tempo, viu? Aí tirando a rapadura e o alpininho.